esporte pode ajudar a mudar a história de muita gente. Já mostramos aqui no TV Jornal alguns belos exemplos. Lá no campo da ferroviária, por exemplo, uma iniciativa está incentivando jovens a praticarem futebol e, de quebra, revelando talentos. O projeto Futuros Craques é o que vamos conhecer agora na reportagem. O projeto Futuros Craques nasceu há cerca de um mês e já atende aproximadamente 80 crianças e adolescentes entre 5 e 18 anos. O principal objetivo é incentivar a prática esportiva, além de promover a integração social. Os treinos acontecem aqui no campo da ferroviária, 3 vezes por semana, em 2 períodos, da manhã e da tarde. E quem acha que é somente meninos que vêm treinar aqui, está enganado. As meninas também estão se dedicando mais ao futebol. Por ser um esporte popular, hoje a escolinha está andando assim, já com as próprias pernas, depois de um certo tempo parado, e muitas mães, pais, pedindo o retorno da escolinha. E hoje nós estamos retornando com um professor muito bom, porque além de ensinar jogar bola, é ensinar também que tem que estudar, tem que ser um craque também na escola. E esses objetivos atendendo, a gente fica completamente satisfeito. Todo o trabalho é dirigido pelo técnico Lindomar Ferreira, mais conhecido como Rila, ex-jogador da Sociedade Esportiva Votuporanguense, a SEV. Então, para mim está sendo gratificante, né? Aqui a gente sabe que é uma região bem carente da cidade e é importante esse tipo de projeto para ajudar a educar os meninos, disciplinar, tirar os meninos da rua. Para mim tem sido gratificante. Eric, de 13, Alex, de 17 e Vitória, de 15 anos, estão entre os participantes do projeto. Todos têm um sonho em comum, serem jogadores profissionais. E qual que é o teu objetivo, o teu sonho para o futuro? Ser jogador de bola. Rapaz, eu tenho um sonho de ser jogador, né? Aí a gente tenta seguir esse sonho, o máximo do possível se esforçar, e vamos ver no que Deus projeta pra gente. E o que você acha dessa iniciativa aqui de ter essa escolinha aqui? Ah, é um bom negócio, porque as crianças, a maioria das vezes, ficam jogadas aí pra rua e tudo. Essa instituição, ela acaba trazendo as pessoas pro futebol e assim traz mais respeito ao dia a dia, a pessoa se torna um cidadão melhor. Todo mundo tem um sonho. Tipo assim, eu sempre quis jogar bola, sempre achei legal e agora que tem uma oportunidade, não pode estar desperdiçando, né? O ex-jogador Fabiano Ferreira faz parte do projeto, dando apoio ao treinador Rila. Ele diz que essa iniciativa é super importante para a sociedade. Para mim, eu acho assim um trabalho muito importante. O porquê? Essa molecada ajuda muito a tirar a molecada da criminalidade, porque hoje em dia a criminalidade está demais. Parabéns aí para os envolvidos, né, idealizadores do projeto.